Ó, pessoal, então temos a honra de ter a presença do Chu aqui, que além de amigo, é um dos professores que ajudaram a fundar essa escola. E ele sempre, pela sua experiência, pelo seu ativismo no cinema, ele é uma pessoa que tem conquistado turmas maravilhosas que têm resultados espetaculares no sentido de que as pessoas aprendem muito e têm rapidamente muitos têm a oportunidade de ingressar no mercado de trabalho. Isso é a estrela do Chu. Não é que ele arruma um emprego para você, mas ele tem uma estrela que ajuda as pessoas. E o nome dele, quando a pessoa diz que aprendeu com ele, o mercado sabe exatamente porque o Chu é o assistente de direção referência do cinema nacional há muitos anos, né? É isso aí. Então, eu só posso dizer isso porque eu adoro ele, além de tudo, um amigo de longa data, e já tive a oportunidade de trabalhar em filmes que ele era assistente de direção, em outros que ele era diretor. Se alguém quer aprender a ser um bom assistente de direção, esse é o lugar, tá? Então, passar a palavra para o Chu, que vai fazer vocês entenderem o que eu estou dizendo. Ah, muito obrigado, Faisal, pelas generosas palavras aí. Gente, ó, boa noite todo mundo, tá? Como o próprio Faisal falou, eu já tenho bastante experiência com assistente de direção. Vou falar rapidinho assim de mim. Eu não, acho que no site tem, mas não custa nada a gente falar. Eu já tenho 26 anos de carreira no audiovisual. Comecei em 96. Muitos aqui nem tinham nascido ainda. Trabalhei em mais de 80 filmes como assistente de direção. Tá? E quando eu falo assim em direção, não é só no cinema. É que eu sempre falo que a gente não trabalha com cinema, nós trabalhamos no audiovisual, porque as possibilidades de mercado para vocês todos é muito grande. Vocês podem... Ih, tá um barulho, microfone de alguém. Pessoal, quem não está falando, por favor, desligue o seu microfone para que o som seja bom para todos, por favor. Isso, aí na hora de perguntar vocês podem ligar, porque senão é ruim para os outros ouvirem. Então, assim, quando eu falo assistente de direção, não é só para cinema, não. Nós seremos assistente de direção para cinema, para dramaturgia de canais de streaming, para dramaturgia de programas de TV a cabo, para televisão aberta, para comerciais, para documentários. Então, assim, o leque de trabalho é muito grande hoje em dia. Quando eu comecei a trabalhar como assistente de direção, era muito restrito, porque não tinha internet, não tinha TV a cabo, não tinha streaming, não tinha nada. Então, a gente trabalhava comercial, ou fazia cinema, ou fazia televisão aberta. Não tinha essa variedade enorme. Então, vocês, hoje em dia, vocês têm uma oportunidade muito grande e ampla de poder entrar no mercado de trabalho. E uma excelente notícia. Por causa da pandemia, o mercado explodiu, explodiu. Então, estão se produzindo muitas coisas, porque o conteúdo para streaming, tipo assim, multiplicou milhares de vezes, está se produzindo muita coisa, está em falta de profissionais de mercado. Hoje mesmo já me ligaram não sei quantas vezes pedindo essa direção. Então, assim, para o bom profissional, eu sempre faço questão de falar isso, para o bom profissional nunca vai faltar trabalho. Mas nós temos que estar nesse rol dos bons profissionais, porque o bom profissional, as pessoas lembram do nome dela. Quando ela não é boa, as pessoas, como é que é o nome daquela pessoa mesmo? Fica 10 anos tentando lembrar o nome e não lembra porque não era bom. Quando a gente é bom, as pessoas lembram o nosso nome. Então, o que eu quero nesse curso, eu sempre estimulo os alunos, alunos e alunas, a quererem dar o melhor de si. Não podemos ser preguiçosos nunca, tá, gente? Esse mercado que vocês querem entrar, do audiovisual, exige entrega 100%, tá? Não tem meio por cento, não tem 50%, é 100% de entrega para o nosso trabalho. Porque os produtores, diretores exigem muito da gente, isso faz parte, né? Nós temos que ser, eu não digo nem 110 volts, nós somos 220 volts. Quem for 110 volts não vai rolar, tá? Então, durante o curso, eu fico prestando atenção nos alunos. Quando eu sinto que alguém está meio rastejando, eu falo assim: ó, vambora, vamos acordar aí que senão não vai dar certo. Então, eu sou muito assim. É uma pena que o curso não é presencial, né?
Eu, quando dava curso presencial, eu gostava de ficar em cima de cada aluno e eu, vambora, vambora. Agora que é remoto, não tem jeito. Mas funciona também. Então, eu fico em cima de todo mundo. Vou falar um pouquinho de como que é esse curso que eu dou. São 8 aulas, tá? 8 aulas de 4 horas cada. A vantagem aqui de vocês é que as aulas são gravadas. Se alguém não puder participar de algum dia porque ficou doente ou porque não sei quem, milhões de motivos, vocês podem assistir a aula gravada depois. Mas eu sugiro tentar vir o máximo de aulas possíveis, porque eu sempre prefiro ao vivo, né? Porque vocês jogam junto, tem dúvida, pergunta na hora, no gravado não tem jeito. Se ficou na dúvida e viu o gravado, já era. Então, assim, assistir na hora sempre é melhor, porque a gente joga junto. Se tiver que passar um pouquinho de tempo, a gente passa, não tem problema nenhum. E por que que eu sugiro acompanhar todas as aulas ao vivo? Porque cada aula ela vai sendo uma sequência da anterior. Uma complementa a outra. Quando a pessoa falta alguma, vai ficar um buraco. Tem que ver a aula gravada se não vier. Não pode não ver a aula gravada, senão vai ficar totalmente perdido, tá? Qual é o conteúdo do curso? Eu acho que vocês já devem ter visto lá na página da ABC. Eu acho que está muito bem descrito qual é o conteúdo do curso. Vou resumir muito brevemente assim. Eu vou passar toda a teoria do trabalho do assistente de direção, tanto para o cinema. Quando eu falo cinema, envolve canais de streaming, TV a cabo, porque tudo trabalha-se igual. E vou falar um pouquinho na última aula de televisão aberta, porque televisão aberta, o trabalho da direção é totalmente diferente. Quem quiser trabalhar na Globo, Record, é outra coisa, não tem nada a ver com a direção do cinema, é radicalmente diferente. Então, as 7 primeiras aulas, o que que são as 7? São 8 no total. As 7 primeiras são focadas na direção de cinema, passando toda a teoria, ensinando todas as listagens, tirando dúvidas de vocês, dando ideias de logística, de estratégia, etc. e tal. E nessas 7 também iremos aprender a mexer no programa, que é a prata do curso, é isso. É o programa Movie Magic. Esse programa Movie Magic, gente, quem não souber usar esse programa não vai trabalhar no mercado. A verdade é essa, tá? Não trabalha. Quem quiser trabalhar com cinema, com canal de streaming, TV a cabo, programas de dramaturgia, se não souber usar o Movie Magic, não vai trabalhar. Então, eu vou ensinar a usar o programa durante o curso. Tá? Esse programa vocês vão adquirir através da ABC, vão conseguir um desconto, né, através da escola, né, Faisal? Por ser uma escola, então na compra do programa vocês conseguem um desconto, que a ABC vai fornecer uma carta, né, Faisal? Só para explicar rapidinho para o público. Sim. Rapidamente, só para ilustrar, para responder ao Chu e a vocês, a gente tem um convênio com o fabricante do programa que faz com que você possa comprar o programa para uso acadêmico através do site deles diretamente. Mudou a metodologia lá, agora é um pouquinho chato, mas fica resolvido e vale a pena você investir nisso, porque de 489 dólares o programa sai por 149. Então é a diferença que, enfim, paga o curso. Tá, E é a e ferramenta do assistente de direção. Você não tem que comprar uma máquina para editar, você não tem que fazer nada disso, mas você tem que ter essa ferramenta. Ela é fundamental. E o melhor negócio, em vez de você conseguir o programa pirata, alguma coisa assim, que é uma coisa até difícil de conseguir, é você fazer esse investimento, porque esse investimento é um investimento para a vida toda. É isso aí. As pessoas perguntam para mim, Faisal, se esse acadêmico ele tem um tempo de duração. Não, ele é exatamente igual ao programa completo. Ele é o programa, só que é o programa que eu desconto, mas ele é exatamente igual e é para a vida toda, tá? Não se preocupe. É uma forma de fazer quem está começando na profissão ter acesso a uma ferramenta que é cara, custa quase 500 dólares, por uma fração do valor, um terço do valor, menos de um terço do valor. Então, é uma oportunidade também que eu acho muito valiosa, porque com essa diferença você paga o curso. É isso. E as pessoas não entendem também, Faisal. Me perguntaram uma vez na outra turma, adorei a pergunta. Me perguntaram o seguinte: Chu, o próprio assistente de direção, quando ele for chamado para trabalhar, ele tem que levar o notebook dele e o Movie Magic? Sim. Nenhuma produção, nenhuma, não existe produção
que vai contratar, sei lá, o Henrique, fala, Henrique, vem trabalhar comigo. E a produção forneceu o computador como mestre para você trabalhar. Isso não existe. É obrigação do assistente de direção que vai trabalhar no mercado levar o seu computador, notebook, com o MoveMagic instalado. Isso faz parte do material de trabalho do assistente de direção, que nem as outras profissões. Se você for contratar o editor, ele tem que ter a máquina dele com o programa de edição dele lá instalado. Não existe, nenhuma produção vai fornecer isso. Para qualquer função, o diretor de arte tem que ter seu computador com o programa de sei lá o que instalado, todo mundo. Tá? Então, não existe isso. Isso é um investimento que vocês têm que fazer para a vida profissional de vocês. Não tem jeito, não tem escapatória. Então, isso nas 7 primeiras aulas. Então, eu vou ensinar toda a teoria de cinema, etc. e tal, movie magic. E no último dia de aula, 8º dia, a gente vai falar de televisão aberta, vou falar as diferenças, vou falar um pouquinho também de comercial, para quem quiser trabalhar comercial, que também tem as suas particularidades. Esse curso aqui é muito legal, falando um pouquinho que o Faisal perguntou se todo mundo era do Rio, que não era do Rio. Por quê? O meu curso é esse teórico remoto. O meu curso é 100% remoto. Porém, para quem tiver interesse, tem um complemento do curso, que para vocês é gratuito, que é quando começar o Fazendo Filmes. A cada, sei lá, 3 meses, a cada trimestre, existe um programa na ABC chamado Fazendo Filmes, onde juntam alunos de vários cursos, aluno de direção, aluno de cenografia, aluno de som, aluno de fotografia, e assistente de direção para produzirem curtas. O aluno de assistente de direção, ele não precisa pagar para fazer o Fazendo Filmes. É só para quem tiver interesse, por exemplo, quando acabar esse curso aqui, para quem for fazer, eu vou perguntar, quem aqui tem interesse em participar do Fazendo Filmes na parte prática de ser um assistente de direção de algum aluno diretor, para poder botar na prática. E vocês vão ter a coordenação do Walter Lima, que é um puta cineasta, para ficar ali realizando os curtas. Então, por exemplo, nessa etapa de agora, teve um aluno que veio de São Paulo, bancou lá um quarto no Airbnb, qualquer coisa, porque valia a pena você botar na prática tudo aquilo que foi aprendido. Certo? Nas outras turmas eu acompanhava, mas esse agora, como eu estou sem tempo, eu não tenho como acompanhar, mas espero em breve voltar a acompanhar. Você ia falar, Faisal? Não, o que é interessante é que você tem essa prática de fazer, botar os teus conhecimentos em prova, e você ainda vai poder botar no seu rolo e no seu currículo vitae a realização, porque teu crédito vai estar lá no filme, né? É, exatamente. E o crédito, o currículo, é uma coisa fundamental no nosso mercado, tá, gente? Nós somos freelancers, e tudo que a gente vai fazer na vida é através do nosso material de trabalho. Ou é um vídeo, um rolo, ou é um currículo. Então, é isso que faz a nossa apresentação. Então, quanto mais trabalhos vocês tiverem relevantes, e é claro que na ABC curso de cinema é relevante, você tem um trabalho lá dentro, melhor para vocês. Né? Mais impressionadas as pessoas estarão, porque no curso tem excelentes professores, né? Então, todo mundo vai ter certeza de que a formação foi boa. Certo? Agora eu preferia responder perguntas. Eu falei de uma forma genérica assim, do curso. Gostaria de ouvir agora vocês, quem quiser perguntar, etc e tal. Vamos lá. Quem quer ser o primeiro? Vamos tomar iniciativa aí. Eu quero. Vai, Henrique. Eu tenho uma dúvida em relação ao documentário. Eu estou para fazer assistência de direção para um TCC da minha faculdade. E eu, tipo, o meu interesse tem a ver também um pouco com isso, né? Eu queria saber, tipo, se vai ser bem desenvolvido ao longo do curso, tipo, sua visão do AD como para um documentário e tal. O que que acontece, meu querido? O meu curso é voltado para essa direção da dramaturgia. Dramaturgia quer dizer que nós falaremos de séries, de ficção, falaremos de longas, falaremos de comerciais, falaremos de, enfim, televisão aberta. Por quê? Porque o documentário, ele é muito específico. São poucos documentários que têm o assistente de direção. Você pode pesquisar isso. Por quê? Porque o documentário, como é feito em baixo orçamento, a equipe é muito reduzida. Você sabe disso. Você vai fazer um, vai ter 3 gatos pingados. Vai ter um câmera, vai ter um diretor e vai ter um operador de áudio. E olha lá. E alguém fazendo papel de produtor. Por quê? Porque não tem dinheiro. A gente vai na raça e é assim que funciona o documentário. A maioria das vezes o assistente de direção do documentário, ele mistura funções. Na verdade, é um produtor que acumula a função do assistente de direção. Ele faz de tudo. Ele produz a logística, ele também organiza a vida de todo mundo para poder otimizar a quantidade de pessoas da equipe. Porque não dá para sair na rua com muita gente.
Tem que sair com o mínimo possível. Muitas vezes não tem nem operador de áudio, é o próprio câmera que opera o áudio. Então, depende do formato do seu documentário. O MovieMagic não funciona para documentário, porque o MovieMagic é um suporte para dramaturgia, porque dramaturgia você organiza aquele projeto. Documentário a gente não tem como organizar. Documentário é vivo, você sai para a rua e seja o que Deus quiser. A não ser que seja documentário, todo escalonado, com entrevista, dia tal, casa tal, que seja organizado, aí você consegue botar no MovieMagic. Caso contrário, não. Se for um documentário desses, vambora, não dá, porque a gente não tem como organizar. Tá? Os rádios... Chu, posso dar uma palavrinha? Pode. Não, com exceção dos documentários que são dramatizados também, né? Que é uma tendência de documentários de mais alto nível, de um orçamento melhor e tal, que muitos deles utilizam a dramatização e aí eles passam a ter uma estrutura muito parecida com o longa-metragem, né? É, eu ia até complementar isso que você falou, é isso mesmo. Eu ia dar o exemplo do Eduardo Coutinho. O Eduardo Coutinho, ele tinha uma assistente de direção que trabalhava sempre com ele. Mas qual era o trabalho dessa assistente de direção? Era mais um trabalho de pesquisa dos entrevistados. Vocês podem procurar no Google. Você procura no Google, viu qual era o trabalho dela. Ela entrevistava, sei lá, 2.000 pessoas e fazia um pré-select. Dessas 2.000, ela selecionava, sei lá, 50 para o Eduardo Coutinho entrevistar. Então, ela fazia esse trabalho de pesquisa. Não era exatamente o trabalho de assistente de direção como a gente conhece na área da dramaturgia, entendeu? Então, o trabalho dela era mais que o americano tem muito, que é um assistente do diretor. É alguém que está colado com o diretor, é assistente do diretor, não é nem um assistente de direção. Assistente de diretor é aquela pessoa que trabalha para o diretor quase que como um assistente pessoal dele, entendeu? Que é diferente do assistente de direção, porque o assistente de direção ele trabalha para a direção e para a produção, ele faz produção também, tá? Ok? Chu, deixa eu perguntar. Você falou que tem diferentes tipos de produto, né? Cinema, publicidade, streaming. Você vai dar uma passada com diferentes formatos de roteiro? Como é que esses roteiros chegam? Ou eles... Você vai pegar uns roteiros já formatados e, sei lá, uma formatação de cinema clássica, padrãozão? Tá. Como o nosso curso também é um curso que dura 10 anos, então a gente vai trabalhar com curta-metragem. A gente vai trabalhar o MovieMagic, todos os exercícios serão através de um curta-metragem. Mas eu darei exemplos, falarei sobre como funciona o processo de uma série, etc. e tal, entendeu? Porque tem particularidades. Mas não teremos tempo para trabalhar. Roteiro de curto, roteiro de longo, roteiro, não dá tempo. Abre para o de curta já vai dar um trabalho ferrado para a gente entender o processo de ocupagem, etc. e tal. Lá, mas vai ser tudo super fácil de entender. Roteiro literário, né? Roteiro técnico, a gente... Não, roteiro literário. Roteiro literário, para em cima disso, a gente exercitar análise técnica, decupagem, que é o fundamental para o assistente de direção, né? Saber decupar. O mais importante para um assistente de direção, no início do processo, é saber decupar um roteiro em análise técnica. E isso eu vou ensinar, porque o assistente de direção que não souber decupar, pode esquecer, vai trabalhar em outra coisa, porque não vai funcionar. Então, isso tudo a gente vai trabalhar nos exercícios, tá? E a tua pergunta do MovieMagic, você ia perguntar, Bruno? Então, quem falou do preço, acho que ele já matou a charada, né? Falou que é vitalício. A minha pergunta seria mais prática. Como é que se dá essa troca? Se eu troquei de máquina, eu ganho um login no... Então, você me perguntou lá se você trocar a máquina, se você pode trocar, né? Desinstala e instala no outro. Não era isso que você perguntou? Isso. É, pode sim, porque quando você quiser desinstalar de um computador, você desinstala, vai lá no programa e desinstala, você vai ter um serial number, né, que é o seu código, você instala de novo no outro e coloca a sua chave, que aí instala. Vai desinstalar do outro, né, obviamente. Sim, não é tipo... É, não é que ele desinstala, o programa no outro continua ali instalado, porém você não vai acessar porque você está usando o código em outro, você não precisa desinstalar o programa. Na verdade, você vai desabilitar ele, vai tirar a licença de um para instalar em outro, entendeu? Sim. Isso pode acontecer quantas vezes eu trocar de computador? Pode, quantas vezes. Você só não pode perder o número do código serial, senão você está ferrado. Sim. Se bem que não, é mentira. Porque se você compra o original, faz falta até falando do pirata aí. O original,
quando você compra o original, você vai ter um cadastro dentro do Movimed. Então, qualquer problema que você tiver, você pode acessar no cadastro do Movimed, você manda um e-mail, eles respondem na mesma hora, eles funcionam 24 horas. Ah, estou tendo um problema aqui, então você não está instalando, não sei o quê, perdi meu código, eles te respondem, eles te ajudam perfeitamente, tá? Porque você já é um cliente deles. Então, tem um serviço lá de atendimento ao cliente, tá? Então, não se preocupe com isso. É super tranquilo. Quem mais, gente? Vamos lá, não fiquem tímidos. Vai lá, Rômulo, se você cutucou aí para perguntar alguma coisa. Você já deu uma pincelada, mas você vai falar assim da postura do assistente de direção, tipo, desde o perfil pessoal de cada um, se tem um cara que grita mais, se um que grita menos... Claro, porque eu sou chato. Vocês vão ver quem fizer curso comigo, eu sou chato pra caramba. Então, assim, comigo não tem meio termo. Tem que aprender do jeito que tem que ser. Eu não passo mão na cabeça de ninguém. Faisal sabe disso. No, eu não tenho assim, ah, mas coitadinho, não tem isso, gente. Porque ninguém na vida vai aprender dessa forma. Tá? A gente aprende, vambora, vamos aprender como tem que ser. Porque a vida no audiovisual é doideira. Vocês sabem disso. Quem já trabalha no set... sabe como funciona. Ninguém é, tipo, generoso com o outro. É tudo na doideira. É gritaria o tempo todo. Então, vocês têm que ser... Eu quero ensinar vocês, para quem permitir, obviamente, de vocês serem cascudos. Cascudo é. Vambora. Tem frescura. Vamos nessa. Não sei o quê. Tá? Foi só assim que eu venci na vida. Primeiro trabalho que eu fiz na vida, me deram mil esporros. Eu comecei a chorar no canto. Falei, puta que pariu, tô fodido. Se cinema foi isso, eu não quero trabalhar. Aí eu entendi que era isso. Aí falei, ah, é? Então tá bom. Falei, vai, me dá um esporro aí, vai não sei o quê. E eu fui com tudo, não tinha problema. Porque é assim, o mercado é assim, é doideira. Tá? Então a gente tem que aprender a ser fortes, senão a gente não cresce. Tá? Vai, gente, pergunta. Cadê as meninas aqui? Letícia, Kier, vamos embora. Luana, vou falar o nome de cada um aqui, ó. Na ordem aqui. Bárbara, quer perguntar alguma coisa? Eu tenho outra dúvida. Ah, então faça. Faz que depois eu vou ficar um por um aqui. É que eu, tipo, na minha faculdade, eu tô pegando muito trampo de AD, assim. Tô me identificando muito com o meu perfil. Mas eu percebo que eu sou... Então, só uma perguntinha. Qual faculdade você estuda? Eu tô na USP. Ah, ótimo. No Superior de Audiovisual. Tá. E aí eu fiz um set de AD... E aí o pessoal começou a me chamar. Só que eu fico muito seguro, assim, porque, tipo, eu sou uma pessoa muito tranquila. Por exemplo, eu fiz segunda AD, na verdade, não fui primeiro. Aí agora eu vou ser primeiro em outro. Eu sou uma pessoa muito tranquila, só que em alguns momentos, por exemplo, a gente teve um dia, um set com 15 horas. Entende? E eu era uma pessoa que falava, gente, vamos fazer rápido, vamos terminar. Então, por exemplo, pra mim... Me falta esse lado, assim, tipo, é trabalho de faculdade, sabe? É coisa do tipo. Mas eu fico muito mal de ver, tipo, as pessoas 15 horas contando, tipo, sem contar, por exemplo, o tempo que ela acordou, o tempo que ela se transportou até o set. E eu não sei, tipo, se esse curso vai trabalhar com isso, tipo, alguma... Não sei se técnicas, do lado emocional, assim, não sei. Adorei o que você falou. Eu vou ser seu terapeuta depois. Tem uma coisa que é engraçada, eu sempre falo para todo mundo que quer trabalhar no audiovisual, eu, Chu, quando eu era assistente de direção e hoje em dia como diretor, não mudou. Eu falo para todo mundo que 70% do meu dia é fazendo terapia com a equipe, com o elenco. Por quê? Fica todo mundo sofrendo. Ah, eu não estou bem hoje. Ah, eu estou estressado. Ah, eu estou deprimido. Ah, meu namorado brigou comigo. Todo mundo tem uma história de depressão, de tristeza. Eu falo assim, fica tranquilo, vai dar tudo certo. Olha, a filmagem vai ficar legal. Então, tem que fazer esse trabalho com todo mundo. Isso é a nossa missão. Nós assim, direção, somos essas pessoas que vai botar toda a equipe elenco para cima. Porque se a gente não botar para cima, a filmagem não vai acontecer. Agora, é importante do que você falou, Henrique, uma coisa para esclarecer aqui no curso, que é muito importante a gente saber. Por isso que eu perguntei onde você estuda. Esse curso é voltado para a formação de profissionais de mercado, ou seja, eu formo profissionais para trabalhar no mercado do audiovisual, para você sair e estar pronto para trabalhar na Conspiração Filmes, sei lá, em qualquer produtora. É totalmente diferente de uma visão de alguém que estuda em faculdade. São olhares totalmente diferentes sobre como fazer o audiovisual. Não tem nada a ver.
Quando você está no curta-metragem e trabalha 15 horas, isso não existe a mínima possibilidade no audiovisual. Não existe. Porque nós seguimos leis, regras do sindicato. Tem horário de trabalho, carga horária, tem a porra toda. Então, isso não existe. Não é que não existe. Existir, existe. Mas isso vai acarretar um orçamento para o produtor. Ele vai pagar hora extra. Então, é decisão do diretor. Vou querer pagar hora extra? Ou eu prefiro parar a filmagem agora porque eu não tenho dinheiro para pagar hora extra? Então, tudo isso eu vou ensinar. Não tem isso de curta-metragem. Que curta-metragem? Todo mundo é amigo, todo mundo faz, todo mundo vai. Ai, vamos embora que todo mundo aqui é amigo, vamos tomar um chope depois. Não tem isso no audiovisual. Tá? Audiovisual não é brincadeira, somos profissionais sérios. Então, eu vou ensinar tudo isso, todo esse olhar sobre quem quer trabalhar no mercado. Tá bom? Por isso que é importante, foi muito bom o que você falou, porque é essa a diferença. Eu não ensino ninguém para trabalhar com galerinha. Isso não existe. Eu ensino para você trabalhar como profissional do audiovisual, sabendo dos seus direitos profissionais e dos direitos dos companheiros que trabalham contigo. Você já ficou preocupado, porque o outro saiu de casa está hora, não sei o quê. Sim, a preocupação nossa é dessa direção. Por isso que nós temos autonomia para dizer para o diretor, acabou a filmagem. Entendeu? Para isso não acontecer, senão você queima teu filme. Você, Henrique, a direção queima o filme no mercado. Fala, ih, não vamos chamar o Henrique não, porque ele é mole, ele é frouxo, ele deixa a filmagem correr 15, 20 horas e não para. Você não queira ser essa pessoa, que ninguém vai te chamar para trabalhar. Tá? Então, isso eu vou ensinar. Vamos lá, vou chamar um por um aqui. Quem não quiser responder, também paciência. Mas só para ter certeza, porque Bárbara quer perguntar alguma coisa? Chu. Oi. Pegando o gancho aí do Henrique. Eu tô falando tá da Bárbara mais vezes. Vou falar a Bárbara até pouco de novo. Tá me ouvindo? Tô. Então, pegando o gancho do Henrique aí sobre faculdade, é possível entrar pro mercado sem ter uma, porque eu não tô numa faculdade. Gente, eu tô falando tudo que eu vou falar no curso aqui, né? Vocês estão se dando bem. Olha, o que que acontece? Olha, se alguém deixar de fazer o curso porque eu já falei tudo aqui, eu vou pegar o nome de vocês, hein? O que que acontece? No mercado audiovisual, não se pede diploma. Eu tenho 26 anos de trabalho, nunca foi pedir diploma, o povo tá cagando se você estudou na USP, na faixa, não querem saber, na FAP, não sei, não interessa. As pessoas querem saber se você é um bom profissional, tá? Não interessa. Ninguém vai pedir diploma para você. Muita gente, que nem o Faisal falou, saiu desse curso que eu dei, nunca tinha feito nada, aprenderam e já estão bombando no mercado. Então, não exige diploma. A não ser que você queira ser contratado numa TV aberta. Se você quiser trabalhar numa Globo como profissional contratado, carteira assinada, aí eles vão exigir uma formação superior, mas de qualquer área. Se não, não. É a única possibilidade de alguém pedir uma formação superior para vocês é essa. E isso não impede você trabalhar na Globo. Você pode trabalhar na Globo como terceirizado, como acontece muito hoje em dia. Você pode trabalhar, mas como contratado, carteira assinada, não. Aí você vai precisar de um diploma, tá? Fora isso, ninguém vai te pedir. Eu tenho meu diploma, eu sou formado na UF. Meu diploma está na parede, nunca saiu de lá. Eu não sei nem o número do meu negócio. Eu nunca fui perguntado em lugar algum. Então, fica tranquilo, você vai bombar no mercado. Você tem que ser bom profissional. Isso que é inclusive, eu trabalhei com um amigo seu, com o Lamartine. Lamartine. O amigo dele. Ele falou muito bem de você. Então, você é o seguinte, que o Lamartine hoje em dia está bombando na Globo. Faça o curso, acabou o curso e fala, Lamartine, olha, já fiz o curso do Chu, já sei fazer tudo. Me chama para trabalhar? Faça isso. Já que você já tem costa quente, porque esse mercado funciona muito com isso, né, meu querido? Esse mercado funciona muito. Não, foi mais ou menos assim. Ele viu um filme meu no YouTube, aí me chamou para ser um jovem aprendiz dele, para ele ir observando. Aí agora eu saí, porque na Globo eles pedem, né, superior e tal. Pedem se você for contratado com carteira assinada. Por exemplo, Lamartine é contratado com carteira assinada, então ele precisa. Mas a maioria das produções, ainda mais hoje em dia na Globo, gente, que a Globo mandou todo mundo embora que é contratado. A Globo agora terceiriza. Raramente alguém vai ser contratado com carteira assinada lá. Isso não existe mais. Então, eles vão chamar você, fazer uma novela, acabou a novela, vai embora. E é assim, vai com coisa. E eu vou te dizer uma coisa. Qual o seu nome aqui? É Rafael. Rafael, você tem uma grande vantagem. Eu vou te dizer o seguinte. Vários alunos meus, negros, estão bombando na Globo. Por quê? A Globo, hoje em dia, está com uma política muito grande mesmo, de inclusão nas equipes. Eu tenho dois alunos negros meus que fizeram a turma anterior, a Mauri e...
esqueci o nome do outro, que já estão trabalhando uma novela. Meu amigo, a Mauri. Pergunta para ele, então. A Mauri te falou? Falou ele, muito bem. Ele te falou? Ele não sabia porra nenhuma. Ele é um exemplo que não tem carteira assinada, não tem diploma, não tem caralho nenhum. Tô falando palavrão porque eu falo palavrão. Ele não tem nada. Fez o meu curso, entrou na Globo, que eu também fiz uma apresentada lá, botei ele fazer uma entrevista. Ele fez entrevista, conseguiu, porque estavam querendo assistente de direção negros. Ainda querem. Assistente de direção negros, ele fez, porque ele é muito bom, ele é muito inteligente, é um cara que batalha, e tá lá bombando na novela Além da Ilusão. Você pode perguntar pra ele, né? E é Além da Ilusão que ele tá? Não, isso, né? É isso mesmo, Além da Ilusão. É Além da Ilusão. Eu acho que é isso, que agora eu já confundi com tanta gente. Então, assim, para quem é trans, já tive uma aluna trans no outro curso, também, a Globo, hoje em dia, a gente está priorizando na contratação, isso não é mentira. Priorizando a contratação. Inclusão. Negros, trans, LGBT, tudo. Porque é a nova política da casa agora. Tá, gente? Boa noite. Então, fala, Eduardo. Eu sou Eduardo, eu sou contra a regra, eu tô como prestador lá de serviço lá na Globo, nessa novela que você falou, né? Hoje eu tô em casa, né? Porque são diárias, yes. Aí eu tô bem perto, né? Eu tô na montagem, nas externas, além da ilusão, e sou fotógrafo também, e tá sendo bacana fazer esse curso e tá mais perto, né? De diretor e de assistente de direção. Ah, que legal, Eduardo. Mas você quer mudar de função? Não entendi. Você está aqui... Eu sou fotógrafo, mas os cursos, já que é gratuito, eu estou aproveitando para engrossar esse mais coisas, né? Você vai absorvendo mais. Não, gratuito é o workshop de hoje, a não ser que você ganhou bolsa de inclusão. Vale a pena trocar uma ideia. Claro, com certeza. O workshop, na verdade não é workshop, hoje é um bate-papo, né, gente? É um bate-papo para poder seduzir vocês a fazer o curso. Quem não quiser também, paciência. Então, é um bate-papo hoje, mas o curso não é isso. Hoje é um bate-papo. O curso, aí você tem que se cadastrar lá na ABC com o Faisal. São oito aulas, como eu falei. Como você trabalha, eu nem sei se você pode fazer o curso. Talvez você tenha que assistir as aulas gravadas, porque as aulas são de 2 às 6. Acho que é de 8 a 15, nem lembro direito. Ah, então não dá tempo, não. Exatamente. Então você vai ter que assistir as aulas gravadas. Obviamente, você só vai ter acesso à aula gravada se você se matricular no curso, tá? Sim, eu assisti do Edgar Moura. Isso, Edgar Moura. No YouTube, né? Eu já trabalhei muito com o Edgar, adoro ele. É, eu fiz o curso de câmera em 2008. Isso. Do Senac, em cima do livro dele, né? E 50 anos luz. Esse mesmo. Aí eu cheguei a trabalhar com ele na Record também, em 2007. Pedi para ele assinar o livro e consegui perder o livro dentro do ônibus indo embora. Puta que pariu. Bom, alguém se deu bem, né? Alguém se deu bem. Você tá cheio de história aí. Você já tem um grande currículo aí, né, meu querido? Desde 2004 nessa guerra aí. Graças a Deus. É isso aí. Obrigado. Sucesso, querido. Show. Oi. E questão do sindicato, como é que a gente faz? Depois do curso, a gente pode chegar no sindicato e pedir para fazer o... Não é assim, não, gente. Nenhuma profissão no mundo, você, do nada, faz uma inscrição no sindicato, não é isso. Até ator, qualquer coisa. Eu não sei exatamente, hoje em dia, como funciona. Você, para se sindicalizar, você tem que ter pelo menos 3 contratos de trabalho para poder ter direito a um DRT. Não sei se faz sal, se está aí, se sabe dizer... Como que é? Olha, eu sei um pouco, mas é basicamente isso que você falou. E, por exemplo, o que vem acontecendo é que um assistente de direção que fez o curso do CHU, depois se voluntaria, e a gente convida e se voluntaria para fazer um dos nossos filmes como assistente de direção. Ele já passa a ter o primeiro trabalho de 3 para poder solicitar o DRT, entendeu? Então, muita gente gosta também de ir fazer, se voluntaria para ir fazer os nossos filmes, as nossas práticas, para também começar a juntar trabalho. Tem gente que, em um ano, se voluntariou e fez os 3 e já pode ir pedir no sindicato o DRT, entendeu? Exatamente, tem dois, você falou, é verdade, tem 2 alunas minhas que conseguiram, que é a Beatriz
e a Ana Gabriela. Elas se voluntariaram, fizeram 3 curtas e se sindicalizaram lá no STIC. Aqui no Rio de Janeiro é o STIC. Né? STIC é sindicato. São Paulo, eu acho que é SPC, né? Se eu não me engano. E o próprio STIC aí cuida de enviar o processo à Delegacia Regional do Trabalho para você ter direito ao seu DRT. Exatamente, porque muitos trabalhos, se você quiser se profissionalizar, vão te pedir um DRT, tá? Para poder ser profissional, tem que ter o DRT. É diferente de ter diploma. Ninguém vai pedir diploma, mas o DRT é importante, senão vocês vão ser eternos estagiários, né? Então, tem que ter um DRT. Vale a pena isso que o pessoal falou, se voluntariar para fazer 3 trabalhos na ABC para poder ter direito... Ou em outro lugar, também na faculdade, que nem o Henrique. É, claro, eu estou falando na ABC, mas, enfim, qualquer local onde você possa fazer um trabalho e o seu nome venha a constar dos créditos oficialmente do projeto, né? Então, esse é um caminho relativamente curto, né? Porque... de repente você faz um na ABC, faz um na faculdade, faz um outro projeto que tenha um outro filme, a convite e tal. Isso. E aí você consegue juntar rapidamente 3 assinaturas de assistente de direção em seu nome num projeto, né? Exatamente. O Henrique, eu acho que já pode. O Henrique já fez vários curtas, não é isso? Você falou? Então, eu fiz um TCC de segunda D e eu tô para pegar 3, assim, como então, primeiro. Isso que eu ia perguntar. Peça para a sua faculdade, para cada curta, peça um certificado de que você fez o trabalho naquela função. Porque com 3 certificados, com seu nome no crédito. Seu nome eu já sindicalizo na... Aqui, né? Com a Sindicine. É o Sindicine, né? É, Sindicine. Eu falei SPCine, é Sindicine. Exatamente. Você já pode, daqui a pouquinho, fazer isso. Tá? Aproveita e deixa aí. Kier, que você... Kier, né? Pergunta aí, meu filho. Deixa eu contar um pouco a história. Queria, na verdade, uma dica para começar a ingressar no mercado de trabalho. Eu terminei o curso no SENAC de operador de câmera no final desse ano. Só que eu procuro tentar oportunidades no mercado de trabalho. Só que eu não sei como é que seria o caminho melhor, entendeu? Eu queria entender melhor. Eu estou aqui nesse curso justamente para poder fazer esse network, para poder entender como é que funciona, pegar uma dica aqui, uma dica ali. Eu tenho feito bastante desses cursos para poder entender como é que é a logística do mercado, como é que funciona, entendeu? Ó, em primeiro lugar, antes de tudo, para você saber a logística do mercado, você tem que saber qual função que você quer exercer no audiovisual. Porque você falou que fez um curso de operação de câmera. Sim. E eu estou dando um curso de assistente de direção, que não tem nada a ver uma coisa com a outra. Então, você tem que entender. Você veio aqui no assistente de direção porque você fez o de operação de câmera, não se interessou e quer se interessar pelo assistente de câmera, ou você quer fazer assistente de câmera e veio aqui no assistente de direção para poder pegar dicas, só para entender, porque são coisas totalmente diferentes. A forma de você entrar no mercado é diferente, entendeu? Para cada função. Sim, são totalmente diferentes. Inclusive, eu quero pegar um curso mais voltado a operador de câmera. Esse aqui eu vim para poder participar do bate-papo, para poder entender melhor como é que funciona, entendeu? Então, eu sugiro você, aqui na ABC, você veio pelo lugar certo. A ABC Curso de Cinema tem vários cursos de operação de câmera, excelente. Sugiro você participar de um bate-papo lá, sabe por quê? Porque essa pergunta eu não sei te responder, porque eu não sei como é que um operador de câmera entra no mercado. Eu saberia dizer genericamente, vai procurar um fotógrafo, sei lá o quê, lá, lá, lá. Mas exatamente eu não sei dizer, sei dizer para assistente de câmera. Então, eu sugiro pegar com o César, com o Faisal, uma agenda de qual vai ser o próximo bate-papo com... Vai começar o curso do Fabrício. Curso do Fabrício, operação de câmera. Aí, tá, viu? Site. Melhor que tem. Melhor que esse não tem, Kira. Já se inscreve logo no bate-papo. Está lá no site. É só entrar lá. Exatamente. Porque eu, de assistente de direção, eu não tenho como te falar se você quer trabalhar nessa área da câmera, entendeu? Que é totalmente diferente. Sacou? Saquei. Isso que é importante. A maior dificuldade dos alunos ou estudantes que querem entrar no mercado é porque não sabem qual função que elas querem exercer. Às vezes eu pergunto, eu quero ser diretor.
mas também quero ser editor, mas também quero ser assistente de direção, mas também quero ser roteirista, também quero ser ator. Aí eu falei, meu querido, você decide o que você quer fazer, porque você não vai poder ser tudo isso. Primeiro, você não tem talento para fazer tudo isso. Eu já falo logo de cara. Ninguém é talentoso para fazer 5 coisas ao mesmo tempo. Você pode ter talento em 2, 3 funções no máximo, não em 5. Então, defina como você quer que o mercado te veja. Quer que o mercado te veja como diretor? Quer que o mercado te veja como assistente de direção? Quer que o mercado te veja como fotógrafo? Não adianta querer fazer 2, 3 coisas. O mercado não vai saber como vai te chamar. Entendeu? Então, isso é muito importante para todo mundo aqui. O que, que eu quero fazer e como que eu quero que o mercado me veja? Senão, ninguém vai te chamar. Entendeu? E eu não sei se eu vou te chamar para ser operador de câmera, fotógrafo, assistente de direção, não sei. Porque eu já fico meio assim. Agora eu tenho certeza que eu sei que é operação de câmera. Então, por isso que eu falei, faça esse bate-papo com o Fabrício, que é o melhor que tem. Fabrício, ele estudou comigo na UF, tá? Estudou comigo muito tempo, em 1990. Você já nem nasceu. Então, eu estudei na UF em 1990 com o Fabrício. Hoje em dia, ele está mega bombando. Ele fotografa todos os filmes do Kleber Mendonça. Sério, um cara muito foda, operador de Steadicam, muito foda. Então, esse eu indico para você que, assim, ó, faça. Nem tenha dúvida. Se não tiver dinheiro, você implora um jeito de arrumar uma bolsa, sei lá que foi isso que faz. Você não deixa de fazer. Senão, tu vai perder uma puta oportunidade. Tá? Que, vamos lá. Deixa eu perguntar agora aqui para a Jordana, que levantou a mãozinha aqui. Bruno, eu já te respondo, que vocês já falaram. Depois eu volto para você. Jordana, fala aí. Oi, tudo bem? Tudo bom, querida. Então, eu faço faculdade de cinema na Estácio, aqui no Rio. E, recentemente, eu tive a oportunidade de fazer um curta como assistente de direção. E eu nunca tinha feito essa função. Eu sempre ia para a área da produção e tal. Aí, apareceu, eu peguei, né? Só que eu... Aí, até perguntei para uma amiga minha, Luísa Mois, ela até fez o seu curso. Fez. Algumas dicas. É super. Ela é incrível. E aí... ela me passou algumas dicas e tal, porque eu não tenho MovieMagic ainda e tal, não sei mexer. E aí, consegui fazer, mesmo assim, fiz análise técnica, fiz ordem do dia, tudo, deu tudo certo, né, graças a Deus. E aí, agora eu quero fazer mesmo para aprender a mexer no MovieMagic, porque assim, eu me apaixonei, sabe? Foi uma loucura o curto, assim, tiveram alguns probleminhas e tudo, mas eu adorei. Então, eu quero ir mais para essa área, sabe? E aí, eu até cheguei um pouquinho atrasada, porque eu estava finalizando um trabalho. O preço do MovieMagic e tal, que eu vi que vocês estavam falando, tem um que é acadêmico, né? E outro que é... Mas não tem diferença. Eu posso usar vitalício, qualquer um dos dois. Vitalício, ele é exatamente igual. Como o Faisal falou, o acadêmico é justamente para fomentar uma nova geração de profissionais de mercado, estudantes, para poderem trabalhar. Então, é isso. É um terço, sei lá, quase um terço do valor para o resto da vida. Tá? Funciona super bem. E você tem a vantagem de ter o suporte técnico deles, né? Qualquer probleminha, você suporta eles. Pois você é. A Luísa, desculpa te cortar aqui. A Luísa, ela participou da minha primeira turma aqui. Ela é excelente. Ela não sabia nada. Hoje em dia, ela está bombando. Você pode falar para ela estar trabalhando em São Paulo, trabalhando... Ela não tem nem mais agenda. Trabalha para Netflix, várias coisas ela está fazendo. Exatamente. Não fazia nada. Então, isso é um exemplo. César Faisal, a Luísa é um exemplo de uma profissional que entrou no meu curso, exatamente como você, Jordana. Fiz faculdade, etc. E hoje em dia está uma profissional disputadíssima, trabalhando Netflix a porra toda. Entendeu? Felicíssima da vida, porque se encontrou nesse lugar. E ela adora. Exatamente. Então é isso. Por quê? Porque eu sou chato, eu fico em cima. Fala, sim. Ela falou que você fica em cima. Eu falei, mas é isso que a gente precisa, porque tem que, né, aprender, tem que dominar o SESC, tem que... Isso. Eu assim. E aí, só mais uma dúvida. Você dá alguns templates, porque eu sei que tem os templates, né, no Magic e tal. Aí você dá alguma coisa. Ah, então beleza. Você vai sair, se vocês quiserem, fodas em MovieMagic. O aluno tem que querer. Tem que querer aprender, mas eu vou ensinar para vocês terem pessoas mega fodonas de movimento, para poder já trabalhar no mercado, tá? Show, obrigada. Então, foi bom você ter falado, que a Luísa foi um exemplo excelente de uma aluna que eu tive, que veio de uma faculdade, no sentido de tinha curiosidade com você, e hoje em dia está bombando no mercado, fazendo vários trabalhos, e eu vou te dizer, ela cresceu rápido, ela começou como estagiária, agora já está, sei lá, como segunda assistente de direção. Entendeu? Ela sim, já tá... sim, ela já está assim, comandando várias funções. Super. Eu tenho muito orgulho dessa menina, muito mesmo, tá?
Vou falar para ela. Pode falar, porque é verdade mesmo. Eu tenho, porque se tem uma coisa que eu tenho orgulho, é quando o aluno me escreve, Xu, consegui trabalho em tal lugar. E isso me enche de orgulho, porque eu falei, que legal, entendeu? Porque eu não quero formar concorrente do meu trabalho. Eu não estou formando concorrente. Estou formando profissionais que vão estar aí, sabe, assumindo uma nova geração de profissionais do audiovisual, que a gente precisa. Certo? Mais alguma coisa, Jordana? Não, não, é só isso por enquanto. Obrigada. Ah, ótimo. Deixa eu ver aqui. Henrique, quer... Henrique já está levantado. Está com a mão levantada ou não, Henrique? Ó, quem está com a mão levantada? O Kier, você já perguntou, né? Um responde outro. Tá, tem gente na frente aí. Kier já perguntou, né? Pode abaixar a mãozinha. Bruno, levantou a mão, quer perguntar alguma coisa? Era uma dúvida bem pequena. De quantas horas é a jornada diária? 12 horas, 10 horas? Depende de onde, se é televisão aberta, se é cinema, se é não sei o quê. No audiovisual, normalmente, cinema, normalmente são 12 horas de trabalho, tá? Mas é uma coisa que está sendo discutida porque os profissionais querem diminuir para 10, mas por enquanto são 12 ainda, tá? Ah, era uma atualização, porque eu imaginava que poderia ter descido já para 10, mas não, são 12. Não, né? Ainda não. Tá, beleza. Ô, Xu, eu tenho que sair agora, mas eu vou tentar fazer o curso, tá? Vou tentar negociar no trabalho, e aí é isso. Obrigado pelo papo. Falou, meu filho, valeu. Vai, Henrique, pergunta aí, meu filho. É sobre tipo, a dinâmica de aula, assim. Você falou sobre mexer no Movie Magic e tal. Se, tipo, vai ser tudo... Todo o curso vai estar concentrado principalmente nas aulas, por exemplo. Vai ter alguma coisa para fazer em casa ou tal? Tipo, leituras ou é mais, tipo, um incômodo? Não. Isso depende do rendimento da turma. Porque, às vezes, eu já peguei turma que faz tanta pergunta, que eu não consigo dar o conteúdo na aula. Aí eu peço para fazer algum dever de casa. Então, depende, entendeu? Teoricamente, não, mas se não render, porque eu só tenho 8 aulas, eu não posso deixar de dar conteúdo. Se faltar alguma coisa, eu passo o dever de casa. Tá? Mas não se preocupa, se eu passar é pouca coisa. Tá. Vamos lá. Vamos lá, Bárbara já... Bárbara, quer perguntar alguma coisa? Não, Bárbara não, né? Camila, quer perguntar alguma coisa? Camila Cruz, quer perguntar? Também não. Diana, quer perguntar? E as meninas estão todas tímidas. Ninguém quer perguntar. Diana também não. Gabriele Baltazar, quer perguntar alguma coisa? Eita, tudo acanhada. Isabelle? Também não. Jordana já falou. Júlia Bravo, quer perguntar alguma coisa? Olha como esse pessoal acanhado. Gente, se vocês forem assim, ninguém vai trabalhar com audiovisual não, hein, gente? Já falo logo. Vou adotar o nome de vocês e já vou falar logo. Oi, tudo bem? Meu nome é Gabriele. Ah, parabéns. Eu gostaria de saber quantas horas dura o curso, essas coisas assim. Então, essa informação tem até lá no site, né? São 8 horas. 8 horas. São 8 aulas, cada aula 4 horas de duração. Tá, se algum dia você não puder acompanhar, a aula vai estar gravada, você pode assistir depois, tá? Tá bom, obrigada. Nada, mas tem toda a informação lá no site. Júlia Bravo, quer perguntar? Letícia Maria, quer perguntar alguma coisa? Eu quero perguntar. Opa, então vamos lá. Eu queria saber se o ideal é já baixar, já fazer logo a compra desse programa para começar o curso, ou se pode ser feito depois do curso? Não, tem que ser antes do curso. Né? Como é que você vai exercitar? A gente vai exercitar durante o curso? Geralmente, o que eu peço para os alunos é não se inscreva tão em cima da hora do dia, que o curso começa dia 8. Não queira se inscrever no dia 7, porque esse trâmite de comprar é um trâmite burocrático, né? Tem um tempo da ABC, sei lá, eu não sei como é que funciona, da ABC mandar o teu nome, cadastrar, você entrar em contato, é um trâmite de 2-3 dias burocrático você adquirir o programa. Então, não queiram se inscrever tão assim em cima. Se inscrever em cima, paciência, a gente dá um jeito. Mas o ideal é você não se inscrever tão em cima da hora, tá? Ah. Para não deixar de adquirir o programa, senão você vai ficar nervosíssimo. Ai, meu Deus, não consegui, não sei o que. Tá bom. Vamos lá. Mariana, quer perguntar alguma coisa?
Pablo, quer perguntar alguma coisa? Também não. Rômulo já falou. Thaís, quer falar alguma coisa? Oi, Chu, tudo bom? Tudo bom, querido. É, na verdade, eu nem ia perguntar, mas como a gente está assim, conversando, eu falei, então vou perguntar. Ah, é um papo de sala. Pode falar, é papo de sala. Tá. É, não, vai. Primeiro eu queria dizer que eu fiz esse encontro desse workshop na turma de dezembro. Ah, legal. E no dia que eu ia fechar o curso, eu consegui um trabalho. Graças a Deus, é coisa boa. De segunda D, inclusive. Olha só. E aí eu falei, não, eu vou fazer depois, então. Aí agora vai dar certo, vou conseguir fazer, tô super animada. Ótimo. E eu queria perguntar sobre, você estava até falando com o Kir sobre um caminho, né, de como conseguir aí fazer um networking, conseguir entrar para essa profissão e para o mercado. É, eu queria te perguntar sobre isso, sobre esse caminho do AD, porque eu acho isso muito difícil, pelo menos no começo, assim. Eu já consegui fazer alguns trabalhos de AD e tudo mais, mas tem uma hora que parece que empaca, porque como a gente não tem tanto networking assim, aí tem hora que parece que fica, sei lá, um mês, assim, sem trabalho, sem aparecer nada, aí eu já começo a ficar meio tenso. Então, eu vou te explicar uma coisa, que é a primeira coisa que eu falo no dia de aula. Bem-vindo ao mundo do freelancer. Você sabe que nós todos somos freelancer. Eu sou freelancer também. Sim. E isso que você falou, eu também passo. Todo mundo passa. Por quê? O que que é... Eu vou resumir. Você sabe o que é freelancer? Eu vou resumir numa única frase. Eu adoro falar essa frase. A vida do freelancer é: hoje eu estou empregado, amanhã eu estou desempregado. Essa é a vida do freelancer. Para que seu momento de desemprego não fique tão extenso, é importante que nós sejamos bons profissionais. Para que as pessoas lembrem da gente e chamem sempre trabalhar. Você, por exemplo, Thaís, você tem uma vantagem sobre todo mundo que está aqui. Você já trabalha no mercado. Você tem a vantagem sobre todos. Queira ou não queira, algumas pessoas já te conhecem, acredito que gostam do seu trabalho, para poder te chamar para trabalhar de novo ou, pelo menos, te indicar. Claro que a gente pode expandir, e isso que é o desejo de todo mundo, como expandir esse hall de pessoas que vá conhecer o nosso trabalho, né? Isso é importante, senão não adianta ficar dependendo de uma pessoa só para te chamar, porque não interessa. Né? Exato. Né? Não interessa esperar, ai, tomara que a fulana me chame para trabalhar. Tu vai ficar mofando, né? Porque até essa também está sem trabalho. Aquela pessoa que te chama para trabalhar, ela também está sem trabalho. Né? Então, assim, você tem que ter um hall grande de pessoas que conheçam o seu trabalho para poder te chamar. Eu, durante o curso, eu, no último dia de aula, eu dou algumas sugestões sobre como expandir esse mercado de trabalho, né? Dou várias sugestões. Algumas delas funcionam, mas, claro, sempre depende muito do estímulo do profissional, né, Thaís? Porque tem muita gente que é preguiçosa. Eu tenho pavor de gente preguiçosa, pavor. Nosso mercado não aceita gente preguiçosa. Então, assim, muito das coisas é pela falta de estímulo, motivação da pessoa. Porque isso que você falou, networking, é a base de tudo. Networking significa quanto mais pessoas me conhecerem, mais possibilidades eu tenho de trabalho, entendeu? Então, como que a gente faz isso acontecer, né? Então, eu vou explicar, já que você vai fazer o curso, eu vou te explicar lá no curso. Você vai fazer, se você fizer, eu vou te explicar lá no curso. Eu não vou falar aqui não, senão eu vou dar de bandeja aqui pro povo. Beleza, obrigada. Vou falar pra você, sim, tá bom? Obrigada, Chu. Mas isso é importantíssimo, você falou, networking é a base de tudo. Claro, networking e o QI, né? O QI, obviamente, que ajuda, se você conhece as pessoas, né, elas vão te indicar, que nem o meu querido aqui, como é o Rafael, conhece a Lamartine, é um QI que ele tem, forte. QI não adianta ser um QI fraco, nós temos que ter um QI forte, aquele que realmente indica e emprega a gente, isso é fundamental. Então, quanto mais pessoas com QI você tiver, melhor, né? Sim, com certeza. É isso aí. Obrigada. É fundamental, de nada. Eu mesmo, eu sou uma pessoa que indico também, que nem a Luísa. A Luísa, eu já indiquei para trabalhos, que a gente estava falando. Eu, como professor, não tenha dúvidas, que eu fico de olho. Qual é a vantagem aqui do meu... Não é que é vantagem. Eu sou um profissional que eu não vejo o grupo, a turma, como uma turma. Eu vejo pessoas. Eu vejo a Thaís, vejo o Rafael, vejo o Henrique. Eu fico de olho em cada um. Se eu sentir que alguém não está participando muito, eu encho a porra do saco. Não sei o que é. Que nem eu fiquei cutucando aqui. Eu não vejo como grupo, porque o grupo não me interessa. Me interessa cada um de vocês.
Claro que durante a turma eu vou ficar observando as pessoas. Quem, para o meu ponto de vista, se destacar mais, é claro que eu vou indicar mais essa pessoa. Acho, me indica um aluno ou aluna. Eu vou direto para aquela pessoa que eu sei que vai trazer resultado para a pessoa. Porque foi uma pessoa que participou, soube resolver logística, soube resolver isso, aquilo. Essa é uma pessoa que me interessa. Aquela pessoa que fica calada, tímida, não fala, não interessa. Por quê? Para quem ficou mudo aqui no, na leitura, estou falando leitura no bate-papo, para quem ficou mudo, vocês entendam, o mercado de audiovisual, nós que somos ADs, nós trabalhamos no mercado voltado para a comunicação. Tanto é que a faculdade, quem faz cinema, é a faculdade de comunicação. Quem não se comunica, não vai para frente. Nós, essa injeção, nós somos porta-voz do diretor, da equipe, do elenco, somos porta-voz, temos que comunicar e passar a informação adiante. Se eu fico calado, não abro o bico para nada, meu querido, mas já era, você não serve para trabalhar. Isso eu falo porque eu sei que é assim que funciona. Eu já dei aula para mais de 1000 alunos e eu acerto quem dá certo e quem não dá certo. Eu já sei, na hora eu já falo, essa pessoa vai funcionar, essa não vai, por causa disso, gente. Não muda. Tá? Bom profissional é aquele que tem aquelas qualidades, não adianta. Entendeu? Isso para mim que interessa. E eu sei que vai dar certo, porque a pessoa quer, a gente tem que ter fome para poder vencer esse mercado, que nem a Thaís. Thaís tem fome, né? Você quer estar aí no mercado, porque isso é fundamental. Você já tem esse desejo de querer estar ali trabalhando, porque é um vício, não é? Quando você começa a trabalhar e para, você fica assim, ai, meu Deus, não sei o quê. Porque a gente quer estar sempre ali produzindo, né? Essa que é a verdade. Rafael, faz a perguntinha aí, filho, que você levantou a mão aí. Então, duas perguntas. Passa. A primeira é... Não é nenhuma, quem nem... Quem entra... é nenhuma, a primeira é, a pessoa que entra com bolsa no seu curso, como é que ela faz em relação ao programa? Ela fica... Ela tem um amparo ou ela, sei lá, tem que arrumar esse dinheiro? Rafael, isso eu não vou saber te dizer, porque nas outras turmas eu tive alunos bolsistas. Eu não sei, te confesso. Isso é direto com a coordenadora do curso. Você pode depois falar com o Faisal. Como que você pode adquirir o programa se você não tem recursos? A gente dá um jeito, mas eu não sei como que funcionou nas outras turmas. Te confesso que eu não sei. Tá? Então, isso eu não saberia te dizer, porque eu não sei como é que funciona esse trâmite. Mas vale você depois entrar em contato com o Faisal e perguntar para ele. Tá? Obrigado. E a minha segunda pergunta é, o profissional que for trabalhar no cinema, ele precisa ter um MEI? Cara, assim, o MEI não funciona para assistente de direção, tá? O MEI só funciona para algumas poucas funções do audiovisual. Funciona para uma camareira. Você pode até ver a relação ali. Não existe nem assistente de direção. Você já viu a relação dos profissionais que podem receber o MEI? Depois você vê lá quais são as funções que podem receber o MEI. Não dá. Por quê? Porque existe um teto. Você só pode ganhar até X valor para poder dar MEI. E graças a Deus, o assistente de direção ganha bem. Então, ele não tem direito a fornecer o MEI. Você vai ter que abrir... Isso qualquer um, tá, gente? Não é só a sua injeção. Qualquer profissional do audiovisual, quando nós somos profissionais freelancers, todo mundo vai ter que abrir uma empresa. Você vai ter que contratar um contador, abrir uma microempresa para poder você fornecer nota fiscal. Porque, ainda mais que hoje em dia a Ancine está muito chata com essa coisa de prestação de contas, você não pode nem comprar a nota de outra pessoa. Tem que ser a nota sua, com o seu nome. Entendeu? Mas existem contadores, você pode conseguir que cobram barato para fazer sua empresa, abrir baratinho. Entendeu? Mas o MEI não funciona. O MEI só funciona, se eu não me engano, para camareira, costureira, alguma coisa assim, entendeu? A maioria das funções não funciona. Vale dar uma olhadinha lá depois. Tá bom? E aí, Oxu, gente? Eu vou ter que ir, mas a gente se vê no curso aí. Se... Ah, beleza, meu querido. Tomara que você faça. Vou ficar de olho em tudo no curso, hein? Fechou. Tchau, tchau. Falou, parabéns, querido. Mais alguma pergunta, gente? Oi, Chu, tá me ouvindo? Sim, oba, Mariana. Tudo bom? Desculpa não ter te respondido, eu tô no trabalho ainda. Não tem problema. Meu querido, eu tô entrando agora nesse mundo audiovisual. Certo. E fiz aí participei, né, de dois cursos. Achei muito legal, muito interessante. A área que eu quero seguir realmente é essa de assistente de direção. Certo. Você fez aonde os cursos? Curso de quê que você fez?
Não, eu participei de dois curtas. Ah, curta, tá bom. Isso, tá. É aqui em Maringá, no Paraná. Ah, que legal, eu morei no Paraná, morei em Londrina há 3 anos. Olha, pertinho aqui. É, pertinho. Bem pertinho. É, conheço tudo aí, Apucarana, Cambé, Maringá, tudo. Rodado. Tá. Mas eu fui filmando, filmei aí. A minha pergunta sobre a questão do curso é por quanto tempo ele fica disponível para a gente assistir? Porque pelos horários eu não vou conseguir acompanhar ao vivo tá. e a cores. Daí eu queria saber quanto tempo. Isso é o César, você está aí, filho? Você tem como responder para Mariana? Câmbio. César? César. César sumiu. O Faisal, mas é o César que sabe disso. Faisal também não está. Ah, eu posso falar, acho. A Raíssa está aí. Fala. Tá. Só acho que tem uma questão em relação a isso, é que as aulas elas ficam disponíveis até o final do curso. Contudo, pela regra da escola, se você não comparece às aulas, você não vai ter direito ao certificado, porque é presença online. Você tem que estar online. E você tem que cumprir pelo menos 75% da presença para você adquirir o certificado. É um certo, eu não consigo esse certificado, então, assistindo as aulas depois. É porque se você não assistir nenhuma aula presencial, é difícil, porque principalmente o Chu, ele passa muitos exercícios, né? É. Não, a não ser que ela não... Assim, o certificado, não sei se vai interessar para a Mariana para alguma coisa, um certificado, né, do curso. Se para você, né? Mariana... Certificado. Na não... verdade, o que me interessa mais é o conteúdo mesmo. É, se você não... abrir mão. Exatamente, ela pode fazer, eu ter feito certificado. Mas eles ficam disponíveis até o final do curso, assim. Ah, tá. Não tem Entendi. Tempinho a mais, não, Raíssa? Não ficam os dois? Poxa, dias. Nem um tempinhozinho pra nós. A gente tem feito 48 horas depois do término do curso, assim. Ah, tá. 2 dias a mais. Isso. Ah, tá. Entendi. Então tá bom, muito obrigada. Nada, Mariana, obrigado a você. Estarei aí. Mais alguém quer abrir pergunta, gente? Mariana tá ligado. Ó, vou ficar esperando. Se ninguém mais fizer pergunta, eu vou me despedir de vocês, hein? Porque eu quero ver filme, porque eu sou uma pessoa que adora ver filme. Ó, quem que levantou a mãozinha aqui? Ah, Rafael. Vai lá, Rafael. Pergunta de novo, meu filho. Então, o assistente de direção, ele é um degrau para você ser um diretor ou não? Ou tem outro caminho? Caminho para ser diretor? Não, você pode ser diretor sem passar pela assistente de direção. Se você tiver dinheiro, ganhar um edital, você pode dirigir direto. Porém, eu não aconselho. É sempre bom a gente passar pela assistente de direção porque você vai ser um diretor melhor. Você vai entender mais de logística de set de filmagem, vai entender mais de estratégia passando pela assistente de direção. Certo? Mas isso não te impede de ser assistente diretor. Se você escrever um projeto no edital e passar, você já vai dirigir. Né? Talvez não para o mercado profissional, se você funciona, porque você não entende dos trâmites da relação profissional. Né? Mas no esquema de edital, você dirige, não tem problema nenhum. Não precisa nem edital, você pode pegar um celular mesmo e já dirigir tua curta, já é diretor. Tem uma frase do Steve Soderbergh que é isso. Pega o celular, grave, parabéns, você já é um diretor. É isso. Mas isso não quer dizer que você é um diretor qualificado para dirigir um projeto contratado. Você não entende dos trâmites, entendeu? Então, para isso, eu sugiro a pessoa passar pela assistência de direção. Né? Existe então, o diretor que ele não é um bom AD, mas é um bom diretor, né? Ou não? Um diretor... Existe. Tem um caso de um diretor da Globo, não vou falar o nome, que é excelente diretor, mas ele com essa direção não era bom. Eu acho que eu sei que é. Ih, depois vamos ver. Porque o assistente de direção, ele, como eu falei, tem que ter voz de comando, ele tem que organizar toda a equipe, organizar a figuração, tudo, então ele tem que ter a voz ativa. Esse diretor, ele é excelente, porque ele não precisa usar a voz dele ativa para comandar, porque tem um assistente dele para fazer isso. Porque ele é uma pessoa muito introspectiva. Então, ele chega para o assistente faz isso e o assistente que vai lá e coordena tudo. Por isso que o assistente tem que ser muito bom, tá? Porque ele não gostava de falar alto. Era uma pessoa de 110 minutos, como eu falei para vocês. O assistente de direção tem que ser 220. O diretor pode ser 110.
porque ele pode ser uma pessoa introspectiva, né? Mais minimalista. Por quê? Porque ele tem um assistente de direção para fazer esse papel para ele, de ficar coordenando e dando os gritos por aí, né? Certo? Mas isso não quer dizer que ele, como diretor, não entenda os trâmites de uma relação profissional, porque mesmo ele não sendo bom assistente de direção para coordenar, ele entende o passo a passo. Entendeu? Bárbara, quer perguntar? Bárbara levantou a mão ou eu já estava levantada? Agora não sei. Vai. Ah, agora sim, Bárbara, chamei 5 vezes, agora foi. Ih, agora ela congelou, gente. A Bárbara está congelada. Daqui a pouquinho ela volta. Rômulo, quer fazer uma pergunta? Faça. E tá mudo, não estou ouvindo, não. Você está falando? Por que eu não estou ouvindo? Vocês estão ouvindo o Rômulo? Rômulo, desliga e liga de novo o teu áudio aí, porque eu não estou ouvindo, não. Ih, ele... Não estou ouvindo. Vocês estão ouvindo o Rômulo? Eu sou só eu que não estou ouvindo. Rafael está ouvindo? Não está, não. Não, sai não tá. E entra de novo, Rômulo. Sai da sala e entra de novo. Bárbara, você já voltou? Não, porque a Bárbara estava congelada ali. Não sei se ela saiu. Quer escrever no chat, Bárbara? Se você não estiver conseguindo, escreve no chat aí que eu te respondo. Alguém mais quer perguntar alguma coisa? Então, só esperar o Rômulo então voltar, fazer pergunta, e a Bárbara, se der, e a gente finaliza. Enquanto isso, deixa eu só falar de novo aqui. Ah, ela aí. Estava lendo ali sobre os módulos e tal, e você fala, você vai falar sobre a diferença da direção ao cinema e para a TV, né? Você vai dar esse... TV aberta, tá? TV aberta. Tá. O que é TV aberta? É Globo, SBT. Porque a TV a cabo é igual ao cinema, tá? Stream, tá. É igual ao cinema. Mas isso eu vou falar assim, tá? Porque é importante, tá. Porque é totalmente diferente. É, tá bom, obrigada. Nada. Bárbara voltou aí, não? Voltei, vê se você consegue me escutar agora. Agora sim, olha que maravilha. Finalmente. É isso, eu te chamei seu nome 10 vezes, agora... É, eu tive que aparecer agora no final. É, pode perguntar, se não quiser ligar o vídeo para não ficar pesado... Então, eu tô com o vídeo, mas eu não sei por que não tá aparecendo. É. Mas não tá me aparecendo, né? Não tem problema, fica só no áudio mesmo, porque vai tá bom. Cai, né? Fica pesado, pode falar. Então, foi mais... não é uma pergunta, não. É, na verdade, como você insistiu, eu apareci aqui para te dar essa informação de que você me converteu. Eu me, eu me inscrevi no de assistência de direção da IC. Na verdade, eu ganhei de presente, assim, da minha namorada. Oh. Ai, que e aí... que arraso. E aí eu vou ter que convencê-la agora, no final, a mudar para o seu, porque... Ih, vou ficar puto comigo, hein? Vamos botar meu nome na boca do sapo. Não, porque eu acho que, assim, eu já tinha ouvido falar sobre você, e uma que o curso é mais próximo agora, então é uma chance de eu já começar o ano entrando no mercado de trabalho. Sim. E... enfim, porque eu também te adorei, já tinha ouvido falar de você. Ah, que bacana. Assim, eu tenho impressão, Bárbara, não tenho certeza, mas me parece que na IC não ensina Movimédic, tá? Se ensina, eles botam no telão, olha, é assim, assado. Eu fui conferir agora, inclusive, no cronograma do curso deles, e não tem falando sobre isso. É, não ensina, eles mostram no telão. Professor, eu sei porque tem uns alunos meus que vieram de lá... Uhum. Mostra um telão e o aluno nem exercita, não serve de nada, gente, que se a gente conversa, o programa não funciona. Eu acho que a vantagem é, não estou querendo desmerecer o curso lá não, pelo amor de Deus, senão eles vão falar, porra, o Chuco ficou falando. É só porque o Movimédic, que ele é realmente, acho que vocês têm que entender que ele é um programa obrigatório, ainda mais você que já quer trabalhar no mercado, se você não souber, acho que vai demorar a você, né,
ganhar um ponto de status numa equipe, né? Porque não sabe usar prática, né? Sim. Não, e ainda mais que você, como falou, que é um curso para entrar no mercado de trabalho. Eu achei um curso daí ser um pouco mais teórico, assim. É, o meu é teórico bastante também, mas eu ensino todas as dicas para trabalhar no mercado. Se eu, falo mesmo, tá? Tá bom, obrigada, Xu, muito prazer aí. Igualmente, querido, parabéns aí. O Xu, perdão, você falou o valor do programa, mas eu acho que eu perdi. Quanto que ele... Se eu não me engano, isso quem sabe mais é o Faisal, que é o coordenador da ABC. Ele, com desconto para o aluno, custa $149, se eu não me engano. Tá? Certo. O original, ele custa $500, mas esse acadêmico custa $149. É um dinheirinho? É um dinheirinho. Mas é um programa para a vida, entendeu? Para sempre, né? Para sempre. Você vai comprar uma única vez. Tem o link lá no site para a gente ver isso aí? Você pode acessar o Google. Você pode entrar no Google e botar. Você bota lá, como curiosidade. Vai lá, Movie Magic. E aí vai entrar no site deles e você vê lá. Tá tudo em inglês, né? Aí você dá uma olhadinha. Tá? Tá bom, obrigada. Nada. Rômulo, voltou mais. Ah, tá aqui. Você me escuta agora? Sim, agora sim. Pode falar. Obrigado. Não, primeiro dizer que acho que você já antecipou várias das perguntas. A fase da conquista rolou. já fiz a minha inscrição para o curso. Que legal. E aí eu queria saber o seguinte, daqui até o dia, tem algo que a gente possa, ou que você indica de leitura, ou de estudar, alguma coisa para se preparar também, assim, para antecipação ao curso? Não, o que que acontece? O curso, tudo você já aprendeu no meu curso, né? Desde o primeiro dia. O máximo que eu vou pedir para vocês é lerem um roteiro de um curta, só para terem lido antes, para a gente exercitar ele. É o máximo que eu vou fazer. O resto é tudo... Eu dou umas dicas de livro, tá? Lá no primeiro dia de aula, eu dou umas dicas de literatura, bibliografia, que para mim funcionou muito. Para quem deseja, né, ter mais conteúdo teórico, assim, etc. Então, eu vou indicar alguns livros. Mas para se preparar para o curso, não precisa, não. Tá? Pode ficar tranquilo. Beleza. Obrigado. Nada. Vocês, na verdade, o que aconteceu? Quem se cadastrar para o curso, isso eu vou pedir porque sempre é uma confusão nas aulas. Quem se cadastrar no curso, o César Moraes, que sumiu, mas o César daqui a pouco volta, ele vai fornecer para quem se inscrever um link, a Raíssa pode até responder melhor, um link para vocês terem acesso ao, como é o nome, do Teams, que é esse programa, o Teams, com o conteúdo do meu curso. Vai estar todas as pastinhas ali, pastinha para cada dia. Vocês já podem ver isso previamente. Pastinha do primeiro, segundo, terceiro, conteúdo. Mas eu peço para vocês não estudarem, porque senão não tem graça. Deixa que a gente estuda no dia, mas só para vocês entenderem o conteúdo de cada dia ali. Né, Raíssa? Cada um recebe a senha. Vai o e-mail com as instruções para acessar o Teams, com acesso ao login, e aí vocês vão ter toda uma explicação sobre como manusear o Teams. É muito importante que vocês vejam esse vídeo. Exatamente. Porque tem gente que não consegue. Já vi que a maioria aqui já entrou aqui, então tudo bem. Mas o problema é na hora de compartilhar, não fica com a confusão. Se quiser, acho que tem dificuldade, a gente pode até fazer uma aula teste para uso. A gente pode fazer isso na véspera. Galera, vamos ficar meia hora testando o Teams. Como acessar, como baixar, como compartilhar, como não sei o quê. Só para não chegar no dia e ficar todo mundo duas horas lá e não consegue fazer nada, né? A gente pode simular alguma coisa assim. Qualquer coisa também é só procurar eu ou o César que a gente dá esse suporte técnico. Ótimo, excelente. Então é isso. Então, não se esqueçam, todo mundo que for se cadastrar, já vejam com a Raíssa essa chavezinha, esse link, para vocês terem acesso já ao conteúdo do curso, tá bom? Rafael, você vai ser o bolsista do curso? Não, só para saber. Você ganhou a bolsa? Não saiu o resultado ainda, não, né? Não, nem sei. Eu acho que eu consegui me inscrever, mas eu nem sei porque da última vez, em dezembro, acho que abriu, né, em dezembro, eu tentei, mas não consegui. Eu acho que sai dia 28, que sai o resultado. 28, né? Tomara. Torcer, né, meu querido? É isso. Tá, e bolsista eu trato igual, tá, gente? Eu acho bolsista... Não, é pra mim, eu nem quero saber se é bolsista. Pra mim, todo mundo é igual. Tá.
Mais alguma pergunta, gente? Alguém tem mais alguma dúvida, alguma coisa que tirar? Se não, a gente encerra por aqui. Não? Então, Raíssa, acho que já foi, né? Mariana, quer perguntar? Que surgiu aí? Não, Chu, só ia dar um tchau mesmo. Ah, obrigado. Então. E agradecer. Então, Raíssa, vou finalizar, tá, Raíssa? Então, galera, muito obrigado. Olha o César aí de volta. Agradeço a presença de todo mundo. Agradeço a presença de todos. Espero que vocês façam um curso para poder te bombar no mercado, né? Para a gente poder aprender bastante coisa. Quem não puder se inscrever agora por algum motivo, terão outros lá para frente. Não sei quando, mas algum dia vai ter. Mas é bom fazer logo agora, que nem a Bárbara falou, para já começar a trabalhar no mercado, né? Porque a gente tem fome, que nem a Thaís. Temos fome de trabalhar. Então, quem quiser fazer agora vai ser bom. Já faz logo, tá? Então, agradeço a todo mundo. E é isso.